Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicito do deputado George Passos a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada no dia 26 de junho de 2017. Primeiro período da terceira sessão legislativa ordinária da 18ª Legislatura. Com a presença do senhor deputado Luciano Bispo, secretariada pelos senhores deputados Garibaldo Mendonça e Antônio dos Santos. Havendo o número legal, o senhor presidente declarou aberta a sessão. A ata da sessão ordinária do dia 20 de junho de 2017 foi lida e aprovada sem modificações. No expediente, o primeiro secretário procedeu à leitura das matérias. Ainda no pequeno expediente foram aprovados. Requerimento de número 563/2017, autoria do deputado Adelson Filho. Requerimento de número 564/2017, autoria dos deputados Jorge Passos, Luciano Pimentel, Garibaldo Mendonça e da deputada Gorete Reis. Requerimento de número 565/2017, autoria do deputado Jorge Passos. Requerimento de número 567, autoria do deputado Luiz Mitidieri, Luciano Bispo. Requerimento de número 568, autoria do deputado Luiz Mitidieri, Garibaldo Mendonça e Luciano Bispo. Requerimentos dos números 569 e 570/2017, autoria dos deputados Luciano Pimentel e Luciano Bispo. Requerimento de número 571, de autoria dos deputados Garibaldo Mendonça, Jorge Passos, Jefferson Andrade, Luciano Bispo e da deputada Gorete Reis. Requerimento de número 572, de autoria do deputado Luciano Pimentel. Requerimento de número 573, de autoria da deputada Ana Lúcia. Requerimento de número 574, 575, de autoria do deputado Vanderbal Marinho. Em seguida, o deputado Edmar Carvalho ocupou a tribuna, cumprimentando os presentes e se reportou aos bombeiros militares do Estado de Sergipe para informar que esta casa, atendendo seu pleito, formou uma comissão parlamentar para tratar sobre a Lobinha. O deputado Jorge Paz ocupou a tribuna, saudando os presentes e, em especial, ao presidente da SOMES, senhor Aderval. Prosseguindo, se reportou o debate do líder do governo nesta casa, semana passada, sobre os trâmites para alteração do PROINVEST. A deputada Maria Mendonça ocupou a tribuna, saudando os presentes e, em seguida, falou da passagem do Dia Internacional de Combate e Prevenção às Drogas, comemorado no dia de hoje. Ressaltou a falta de políticas públicas no sentido de amenizar essa situação. O deputado Francisco Galberto ocupou a tribuna, saudando os presentes e, em especial, os médicos. Em seguida, se reportou ao pronunciamento do líder da oposição em relação ao enfraquecimento do Poder Legislativo. Finalizou solicitando ao deputado Jorge Passos, líder da oposição, que pregue pelo fortalecimento deste poder. O deputado Antônio dos Santos fez uma reflexão bíblica do capítulo 1, versículo 16 do profeta Isaías e em seguida disse que é exatamente o que estava acontecendo com a sociedade do mundo inteiro. Ressaltou que o coração humano tem sido um laboratório de maldade, uma destruição da vida, da família e dos valores. O deputado Agostinho Ribeiro ocupou a tribuna, saudando os presentes e em seguida convidou a todos, em nome da prefeita do município de Capela, para participar do melhor São Pedro do Brasil nos dias 29 de junho e 2 de julho. A seguir, passou-se a ordem do dia. Foram aprovadas em discussão única, por unanimidade, as indicações 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179 e 180, todas de 2017. E o requerimento de urgência número 566/2017 de autoria do deputado Francisco Alberto e o requerimento 567/2017 de autoria da deputada Ana Lúcia. Em atendimento ao requerimento da autoria do deputado Vanderbal Marinho, o grande expediente estava reservado para a celebração dos 80 anos da Sociedade Médica de Sergipe. O presidente da SOMES, Dr. José Adeval Aragão, também presente a homenagem, ocupou a tribuna para agradecer a todos os parlamentares e em especial o deputado Vanderbal Marinho, autor da propositura. Finalizou agradecendo a toda a equipe que acompanha a diretoria da conceituada instituição. Foi aparteado pelos deputados Antônio dos Santos, Maurício Matos, Augusto Bezerra, Jorge Passos, pelas deputadas Maria Mendonça, Ana Lúcia, Gorete Reis e Silvia Fontes. O doutor Francisco Hollenberg ocupou a tribuna para dizer que os médicos se propõem a aliviar a dor do paciente com dedicação e amor se sentem realizados com sua profissão, diferentemente daqueles que só pensam em retorno financeiro. Concluiu agradecendo a homenagem prestada por esta casa. Não houve oradores inscritos para explicação pessoal.
O senhor presidente, deputado Luciano Bispo, fez breves considerações de homenagem a Somés e aos médicos que a dirigem e de saudação aos que compareceram a esta homenagem. Em seguida, convocou uma sessão ordinária para amanhã no horário regimental e encerrou a sessão. Sala das sessões da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, em 26 de junho de 2017. Lido a ata, senhor presidente. Em discussão, a ata lida. Não havendo quem queira discuti-la, declaro aprovada. Solicito ao deputado Jefferson Andrade a leitura do expediente. Requerimento número 587, 2017, de autoria da deputada Maria Mendonça, votos de pesar. Seus pais Marias da Graça Almeida Oliveira e José Nilton Almeida de Oliveira, pelo falecimento do senhor Wesley Sidney Almeida de Oliveira, agente da SMTT Itabaiana, extensiva a seus familiares, amigos e colegas. Requerimento de número 588, de autoria do deputado Jorge Passos e Augusto Bezerra. Congratulações ao excelentíssimo João Alves Filho, ex-prefeito e ex-governador do Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 3 de julho. Requerimento de número 589, de autoria do deputado Jorge Passos. Congratulações à excelentíssima senhora Marinei Silva Pereira Lino, prefeita de Monte Alegre, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 3 de julho. Requerimento de número 590, de autoria dos deputados Jorge Passos e Augusto Bezerra. Congratulações à excelentíssima doutora Maria Creuza Brito Figueiredo, procuradora do Ministério Público de Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 3 de julho. Requerimento número 591, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. Excelentíssima doutora Maria Conceição Hollenberg, procuradora de Justiça do Ministério Público de Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 3 de julho. Requerimento número 592, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. O ilustríssimo senhor Ricardo Roriz, diretor-presidente da SEGRASE, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 5 de julho. Requerimento de número 593, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. O excelentíssimo senhor Elber Andrade Batalha de Góis, vereador da Câmara Municipal de Aracaju, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 7 de julho. Requerimento de número 594, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. Excelentíssimo senhor Pedro da Silva, prefeito do município de São Domingos, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 8 de julho. Requerimento de número 595, de autoria dos deputados Jorge Passos, Augusto Bezerra e Jefferson Andrade. Congratulações, excelentíssimo senhor Venâncio Fonseca, deputado estadual, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 16 de julho. Requerimento número 596, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. Excelentíssimo doutor Carlos Alberto Sobral de Souza, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 24 de julho. Requerimento de número 597, de autoria do deputado Jorge Passos, congratulações. A excelentíssima doutora Yolanda Santos Guimarães, desembargadora do Tribunal de Justiça de Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário, que ocorreu no dia 23 de julho. Requerimento número 600, de autoria dos deputados Jorge Passos, Augusto Bezerra, Gorete Reis, Jefferson Andrade. Congratulações ao excelentíssimo senhor Marival Silva Santana, prefeito do município de Simão Dias, pelo transcurso do seu aniversário no dia de hoje. Requerimento número 601, de autoria dos deputados Vanderbal Marinho, Jorge Passos e Augusto Bezerra. Congratulações a Vossa Excelência José Carlos dos Santos, prefeito de Feira Nova, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 6 de julho. Requerimento número 602, de autoria do deputado Luciano Pimentel, congratulações. Ao ilustríssimo senhor Faustinho Sobral, empresário, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 30 de julho. Requerimento número 603, de autoria da deputada Gorete Reis, congratulações. A excelentíssima senhora Honorina Oliva da Fonseca Fernandes, vereadora do município de Buquim, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 3 de julho. Requerimento número 604, de autoria do deputado Vanderbal Marinho, congratulações. A Vossa Excelência Maria Auxiliadora Santos Moura, vereadora da Câmara Municipal de Malhada dos Bois, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 10 de julho. Requerimento número 605, de autoria dos deputados Augusto Bezerra, Gorete Reis e Jorge Passos.
Congratulações, excelentíssima senhora Emília Correia Santos, vereadora do município de Aracaju, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 28 de julho. Requerimento de número 606, de autoria do deputado Vanderbal Marinho, congratulações. A vossa excelência Jalisson Alves da Invenção, vereador da Câmara Municipal de Malhador, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no dia 20 de julho. Requerimento número 586, de autoria da deputada Maria Mendonça, convite a vossa senhoria, doutor Almir Santana, coordenador do programa DST AIDS, para em plenário, durante o grande expediente em data a combinar, explanar acerca do crescente número de casos de pessoa com AIDS, HIV, sífilis, hepatite B e C em nosso estado e da importância da realização das campanhas educativas capazes de demonstrar à sociedade a relevância da prevenção e os benefícios dos advindos. Moção de número 20, 2017, de autoria do deputado Augusto Bezerra. Excelentíssimo senhor presidente Michel Temer. Excelentíssimo senhor deputado federal André Moura, líder do Congresso Nacional. Para que seja encaminhado ao estado de Sergipe, dois castramóveis que serão utilizados na Grande Aracaju e demais municípios do estado. Indicação número 272 de 2017, autoria do deputado Jorge Passos. Excelentíssimo senhor governador do estado, solicitando a recuperação asfáltica da rodovia SE-200, que liga o município de Neópolis ao município de Ilha das Flores. Indicação de número 273, de autoria do deputado Jorge Passos. Excelentíssimo senhor governador, recuperação asfáltica da rodovia SE-204, que liga o município de Pacatuba ao município de Brejo Grande. Indicação de número 274, de autoria do deputado Jorge Passos, excelentíssimo senhor governador, recapeamento asfáltico da rodovia SE-339, que liga o povoado Serra do Machado, município de Ribeirópolis, ao município de Nossa Senhora das Dores. Indicação de número 275, de autoria do deputado Jorge Passos, excelentíssimo senhor governador, solicitando a recuperação asfáltica da rodovia 255, que liga o município de Campo do Brito ao município de Macambira. Indicação de número 276, de autoria do deputado Jorge Passos, excelentíssimo governador do estado, recapeamento asfáltico da rodovia SE-240, que liga o município de Ribeirópolis ao de Moita Bonita. Indicação de número 277, de autoria da deputada Maria Mendonça, excelentíssimo senhor governador, para promover nova política pública, objetivando diminuir o analfabetismo em nosso estado e favorecer a melhoria das condições socioeconômicas. Ofício de número 189, 2017, da Secretaria do Estado da Casa Civil. Ofício de número 372, 2017, Secretaria do Estado da Agricultura, Desenvolvimento Agrário e Pesca, gabinete secretário. Comunicação de celebração de termos de colaboração, convênios com recursos originários do projeto Dom Távora. E ofícios da Caixa Econômica de número 604, 636, 628, 627, 623, 621, 620, 613, 611, 610, 609, 606, 608, todos de crédito de recursos financeiros do Orçamento Geral da União. Ofício de número 1169, Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. Excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, presidente da LESE. Caminhamos a vossa excelência o anexo, o relatório de atividades desta Corte de Contas referente ao primeiro trimestre do ano em curso. Ofício número 651, de 2017, da Secretaria do Estado de Sergipe. Ficamos contrato de locação com a empresa EG Material Elétrico Limitada, tendo por objeto o imóvel comercial localizado na Avenida Augusto Franco, antiga Avenida Rio de Janeiro, número 3150, no bairro Ponto Novo. Lei expediente, senhor presidente.
Em apreciação aos requerimentos de congratulações de número. Requerimento número 590/2017, de autoria do deputado Jorge Passo, deputado Augusto Bezerra, como eu peço para subscrever. Requerimento número 591/2017, de autoria do deputado Jorge Passo. Requerimento número 592/2017, de autoria do deputado Jorge Passo. Eu peço para subscrever. Requerimento número 593/2017, de autoria do deputado Jorge Passos. Requerimento número 594/2017, do deputado Jorge Passos. Requerimento número 595/2017, do deputado Jorge Passos e Augusto Bezerra. O aniversário de Vênus Fonseca, mês passado, não foi isso? Já deputado Vênus Fonseca, muitos anos de vida. Requerimento número 596/2017, deputado Jorge Passos. Requerimento número 597/2017, deputado Jorge Passos. Requerimento número 600/2017, deputado Jorge Passos, Loreto Reis. E Augusto Bezerra. Requerimento número 601/2017, do deputado Vanderbal Marinho, Jorge Passos, Augusto Bezerra. Requerimento número 602/2017, do deputado Luciano Pimentel. Requerimento número 603/2017, do deputado Gorete Reis. Requerimento número 604/2017. Eu tenho deputado Vanderbal Marinho. Requerimento número 605/2017, de autoria do deputado Augusto Bezerra, Gorete Reis, Jorge Passos. Requerimento número 606/2017, do deputado Vanderbal Marinho. Requerimento número 588/2017, de autoria do deputado Jorge Passos. E deputado Augusto Bezerra, qual peço para subscrever? Requerimento número 589/2017, deputado Jorge Passos. Em discussão, em votação, deputados que aprovam, foi aprovado. Em apreciação, requerimento de pesado em número. Requerimento de pesado número 587/2017, de deputada Maria Mendonça. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam, permanecem os aprovados. Ainda no pequeno expediente, para falar o deputado Luciano Pimentel. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, servidores, imprensa, pessoas que nos acompanham aqui das galerias, que nos assistem pela TV Alese, quero inicialmente desejar a todos um excelente retorno e que possamos, nesse segundo semestre, travar grandes discussões em benefício do Estado de Sergipe. Mas eu ocupo o primeiro expediente no dia de hoje para comunicar aos senhores deputados, à mesa, que nós iremos realizar uma grande audiência pública no dia 1º de setembro para tratar de energia renovável. Ontem estivemos na Universidade Federal de Sergipe, onde passamos a manhã discutindo com especialistas, com doutores daquela universidade. Iremos ao Ministério das Minas e Energias para pedir que venha um representante técnico responsável pela área. E queria, mais uma vez, falar da importância
de energia renovável. Estive durante o recesso visitando, deputado Pastor Antônio, a maior usina de geração de energia solar fotovoltaica no município de Bom Jesus da Lapa, na Bahia. Eu fui 3 dias, viajei mais de 1.500 quilômetros para visitar essa usina de geração de energia solar fotovoltaica, que é aquilo que hoje nós temos que buscar para o nosso estado, para a produção de energia limpa, para geração de emprego, geração de receita para o estado através do ICMS, da energia produzida, e para que nós possamos estar inseridos nessa matriz energética que tem uma grande visibilidade hoje e que é uma grande alternativa para o mundo, especialmente... Deputado, só tem mais 2 minutos. Obrigado, senhor presidente. Especialmente para a região Nordeste. Nessa discussão ontem, senhor presidente, na Universidade Federal de Sergipe, e pretendemos levar essa discussão a todo o meio acadêmico. Já temos buscando uma agenda com o IFES, porque já tem uma experiência também aqui em Sergipe, ainda pouco divulgada. E iremos, nesse segundo semestre, retomar esse tema, que é de grande importância para o desenvolvimento do nosso estado. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, deputado Antônio Santos. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, estamos iniciando o segundo semestre deste ano de 2017 e hoje a primeira sessão. E eu gostaria de cumprimentar os colegas, desejar a todos nós um período de intensa atividade e de produção legislativa que venha ajudar ainda mais o nosso estado, em especial a nossa população. Mas eu quero abrir com uma meditação bíblica, uma reflexão e a leitura é no livro dos Salmos, de número 121, os 8 versículos deste Salmo. Me parece que ainda não li esse Salmo nesta casa. E ele é interessante. Ele diz o seguinte, elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Essa palavra tosquenejar significa cochilar. O Deus que te guarda não cochila. Ou seja, não lhe deixa em nenhum momento desprovido de assistência e de proteção. E essa palavra, ela é confirmada depois quando o Senhor diz... O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e o livra. Prosseguindo a leitura. Eis que não tosquenejará nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará de dia e nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua alma.
O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída desde agora e para sempre. Fala de proteção, fala de livramento. E nós precisamos muito no nosso estado da proteção divina para a nossa vida, não somente a vida física, mas especialmente a vida espiritual, de tantos ataques que muitas vezes abate, atinge e fere a nossa alma. Que esse Deus poderoso, que se propõe a guardar aqueles que o servem, que ele esteja guardando a nossa vida, protegendo a todos nós no desenvolvimento do trabalho, no nosso parlamento, com a sociedade, e que sejamos pessoas boas. Porque a Bíblia diz que nós fomos feitos à imagem e semelhança de Deus. E o Deus a quem, em quem cremos e a quem servimos, ele é um ser que existe. E nele há uma coisa muito interessante que são os atributos. Ele tem os atributos divinos, que são exclusivos dele, mas tem também os atributos morais, que estes ele compartilha com aqueles que estão próximos. Os atributos divinos dele é onipotência, onisciência e onipresença. Nós, nenhum de nós, poderemos atingir esta posição. Mas os atributos morais, sim, a esses nós temos acesso. E são vários. Por exemplo, bondade, misericórdia, compaixão, justiça, amor, fidelidade, tudo isso são atributos morais. E todos os atributos morais de Deus estão acessíveis a todos nós. Santidade, benevolência, benignidade, bondade. São muitos atributos morais que são dele. E como nós somos a sua imagem e semelhança, temos a obrigação de viver os atributos morais de Deus. Os divinos são exclusivos. Os morais são acessíveis a todos nós. Deputado, você tem mais 2 minutos. Obrigado, presidente. Que esse Deus olhe para nós com misericórdia, com compaixão, e que a gente possa produzir trabalhos bons neste segundo semestre. Já vi que temos proposição do colega parlamentar Luciano Pimentel, temos também algumas coisas a tratar no dia de amanhã, senhor presidente, principalmente com relação à experiência que nos vivenciamos neste período do recesso, e também uma proposta de um grandioso debate aqui no estado de Sergipe com relação à tramitação de uma matéria no Congresso Nacional. Então temos muito a avançar, muito a produzir, e que Deus nos ajude e nos abençoe e nos guarde nesses dias. Estava vendo agora na mídia um prefeito do nosso estado, o prefeito de Poço Verde, anunciando que devido a um atentado contra a sua vida, passará a andar escoltado por segurança, e isso é tão ruim, é uma sensação muito ruim para um cidadão. O cidadão que administra uma cidade. E já temos no Brasil vários fatos de crimes contra gestores. E aqui no nosso estado, passando a andar sob escolta. Que Deus tenha compaixão de nós, que Deus proteja o prefeito de Poço Verde, o prefeito Igo, e que a gente possa continuar vivendo em paz. Muito obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Com a palavra, deputado Francisco Galberto. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, companheiros servidores, companheiros das galerias que nos assistem pela TV Alese. Senhor presidente, quero nesse reinício dos nossos trabalhos, agora no segundo semestre, desejar a todos os deputados, a todas as deputadas, que o recesso tenha sido um recesso bom, que todos tenham cumprido suas agendas, apesar de que eu confesso que por uma semana não pude cumprir alguns compromissos em função de dificuldades pessoais, mas a cada recesso
deputado George, a gente chega à conclusão de que nem sempre nós podemos concordar com a opinião pública e nem sempre podemos seguir qualquer análise política sem maiores fundamentações. Sabe por quê, deputado Luciano? Porque eu escuto muita gente dizer, olha, temos que discutir o recesso dos deputados e dos parlamentos. E eu tenho certeza absoluta, não apenas pelo que me envolve, mas pelo que envolve todos os parlamentares, que é exatamente o período onde a agenda dos parlamentares, do ponto de vista externo à casa, ela aumenta de forma que nem sempre a gente cumpre, não é? E para a maioria das pessoas, nosso trabalho é só esse, é vir aqui na Assembleia votar, discutir, debater, e não é só isso. Então, faço aqui essa reflexão e digo, senhor presidente, que esse segundo semestre, com certeza, é um segundo semestre que exigirá desta casa muitos debates, que nós vamos nos deparar com matérias importantes para o povo e para o Estado de Sergipe, já que nós estamos vivendo uma conjuntura nacional muito deprimente. Uma política nacional conduzida pelo golpista Temer e suas figurinhas, que está levando o país ao aumento do desemprego, ao aumento da miserabilidade, e ontem mesmo anunciaram eles que a arrecadação federal diminuiu. Logicamente que isso afetará e está afetando diretamente os estados e os municípios e, por consequência, aumentará a nossa responsabilidade, a responsabilidade desta casa, nos debates, nas proposições e nos projetos que haveremos, inevitavelmente, que nos defrontarmos com eles nesse segundo semestre. Portanto, nesse aspecto também desejo boa sorte para todos nós e que possamos fazer... Até mais dois minutos. Muito obrigado, senhor presidente. E que possamos fazer, com nossa contribuição, o melhor possível pelo Estado e pelo povo de Sergipe. Muito obrigado, senhor presidente. Passamos à ordem do dia. Na matéria a ser deliberada, passaremos para o grande expediente com a palavra do deputado George Passos. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, servidores da Assembleia Legislativa, imprensa aqui presente, público nas galerias que acompanha a sessão, a primeira sessão desse segundo semestre no dia de hoje, telespectadores da TV Alese, também sergipanos que nos acompanham através das nossas redes sociais, TV Alese também. Relembrando, senhor presidente, em canal aberto, agora sendo visto os colegas parlamentares no interior sergipano, realmente algo muito importante, mas inicialmente também gostaria de desejar a todos os colegas deputados que tenhamos um segundo semestre de muito trabalho, de muita tranquilidade, que realmente, como o pastor falou aqui, o bom Deus proteja cada um de nós nesta nossa missão, que é representar o povo sergipano. Desejar também aqui um bom retorno às atividades aos servidores da Assembleia Legislativa, para que a gente consiga finalizar esse ano com bastante trabalho, com bastante dedicação. E, lógico, também saudar aqui a imprensa sergipana, que sempre vem fazendo esse importante trabalho. Mas antes, senhor presidente, de entrar no tema que irei tratar nesse meu primeiro pequeno expediente, nesse meu primeiro grande expediente, colegas deputados, gostaria de mais uma vez parabenizar a comunicação da Assembleia Legislativa, está com a campanha Seja Você Instrumento da Mudança, conheça a Alese e faça sua voz a ser ouvida, é um material que foi distribuído aí para nós, deputados, já tem também nos ônibus da cidade, nas televisões, e aí, senhor presidente, diante dessa belíssima ação, mais uma vez eu peço a Vossa Excelência e quando da elaboração das pautas, verifique a possibilidade de a gente incluir também
o nosso projeto de resolução da Tribuna do Povo e aí concretizar também o que Vossa Excelência deseja com esse tipo de ação. Mas, na verdade, nesse meu primeiro dia, gostaria de fazer um panorama, né, que eu espero que nesse segundo semestre vamos ter, sim, como o deputado Francisco Alberto falou, o deputado Santos Pimentel, temas importantes nessa casa. Aqui, logo em seguida, está escrita também a deputada Maria, e ela vai trazer, eu já percebi, algo bastante importante para a sociedade sergipana. Ela vai abordar, provavelmente, dados aqui do anuário socioeconômico que foi divulgado pelo Departamento de Economia da UFES, onde demonstra que Sergipe teve uma década perdida. Eu acho que são dados, deputada Maria, que realmente reforçam o que nós, aqui da oposição, já viemos comentando ao longo dessa legislatura, onde, infelizmente, por mais que o governo diga o contrário, e essas pessoas que estão comandando o Estado há mais de 10 anos, não conseguiram melhorar a vida do sergipano. Os dados não são da deputada Maria, os dados não são de nenhum parlamentar, são de professores, conhecedores da matéria, da Universidade Federal de Sergipe, deputado Maurito Matos, e que traça realmente que Sergipe, em várias áreas, seja na geração de emprego, seja na captação de recursos, infelizmente, regrediu muito com as políticas públicas que foram adotadas pelo governo Jackson Barreto. Mas, além disso, mais uma vez eu gostaria de desmistificar, colegas deputados, foi publicado ontem o terceiro relatório da execução orçamentária do Estado de Sergipe e, mais uma vez, está demonstrado pelos números do Estado que a receita do Estado de Sergipe de 2017, do primeiro semestre, foi maior do que a receita do Estado de Sergipe no primeiro semestre de 2016. Aquele discurso que o governo Jackson Barreto todo dia praticamente repete nos meios de comunicação, deputado Dr. Vanderbal, não subsiste a uma simples análise do próprio relatório que é divulgado pela Secretaria de Estado da Fazenda. Nós vimos aqui, por exemplo, que a receita do ICMS até junho de 2017 está na casa dos 2 bilhões e 960 milhões. No ano passado, no mesmo período, 2 bilhões e 800 milhões. Ou seja, só aqui a receita cresceu 160 milhões de reais. Com relação ao FPE, que é o Fundo de Participação dos Estados, nós percebemos também que houve um crescimento. Atingiu esse primeiro semestre de 2017 3 bilhões e 711 milhões. E no ano passado, no mesmo período, 3 milhões e 150 milhões, praticamente 500 milhões a mais. Ou seja, as duas maiores fontes de receita do Estado em 2017 superaram a mesma receita do ano passado. Lógico, deputada Maria, a senhora foi prefeita de Itabaiana e sabe, todo gestor sabe, que os meses de junho, julho e agosto, a receita cai comparado ao mês anterior. Mas não é nada de novidade. Na verdade, falta, como nós dissemos aqui, um planejamento adequado ao governo do Estado de Sergipe. Porque em 2015 houve queda de receita, mas se comparar ao ano anterior, é maior. Se, como dissemos agora, em 2017, a nossa receita foi maior. Então, a desculpa que o governo dá de que não pode pagar em dia os seus servidores, que não pode mandar para essa casa a recomposição inflacionária, não deve, única e exclusivamente, se basear no fato receita. Porque as receitas já estão demonstradas que foram maiores e aí esperamos explicações mais plausíveis. O próprio governo, colegas deputados, tem uma nota na agência Sergipe Notícias, onde o governo comemora a elevação da classificação do Estado em relação à política de gestão fiscal pela Secretaria do Tesouro Nacional, onde o próprio governo diz que a arrecadação foi superior ao que estava previsto em mais de 100 milhões de reais. Então, não adianta mais o governo querer vir com a mesma desculpa
Acho que todos os colegas deputados aqui já estão cansados desse jogo de números que o governo faz diariamente para demonstrar uma situação que não é a realidade. Se estão gastando mal o que tem, aí tem que dar a explicação, deputado Muritz Matos. Tem que explicar como eles vêm utilizando os recursos públicos e não apenas dizer que a sua receita diminui. Outro tema importante que nós teremos aqui nesta casa, que está bem encaminhado, colegas deputados, e eu sei que aqui várias pessoas já se manifestaram contrária, é a privatização da DESO. Não sei se vai ser a privatização da DESO que vai salvar a Previdência Estadual do Sergipe. Mas, até hoje, o governo não se manifestou publicamente se vai ou não continuar com o procedimento de privatização. Mas, no último dia 20 de julho, foi publicado o extrato do contrato 263/2017 entre o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, e o consórcio Sanear Brasil. O objeto, deputado Dr. Vanderbal, contratação de prestação de serviços técnicos especializados necessários à execução do processo de desestatização dos serviços de fornecimento de água e esgoto sanitário do Estado de Sergipe e a Companhia de Saneamento Sergipe, DESO. Eu não tenho dúvidas que o processo de privatização está andando a todo vapor. Esse contrato é de R$4.375.000, firmado entre o BNDES e esse consórcio. Recebemos também, no recesso, uma cópia de um contrato firmado entre o BNDES e o Estado de Sergipe, que diz, entre eles, o Estado, por meio do ofício 346, de 4 de outubro de 2016, solicitou que o BNDES diligencie a inclusão do projeto de desestatização da Companhia de Saneamento Sergipe. Ou seja, deputado Moreto Matos, não tenhamos dúvida que o processo continua e esse contrato do BNDES com o Estado foi assinado no dia 29 de maio de 2017 pelo governador Jackson Barreto de Lima. E detalhe, deputado Pimentel, e aí, Vossa Excelência tem mais experiência do que eu nessa parte de contratações, o contrato em questão diz da remuneração. O Estado se obriga a pagar ao BNDES para execução e acompanhamento da implantação desse modelo relacionado à DESO, remuneração fixa de R$ 1.800.000 no caso de realização da licitação do projeto, no todo ou em partes, e assinatura do contrato com o parceiro privado, ou R$ 318.000 em caso de não realização da licitação do projeto ou não assinatura. Ou seja, se hoje o governo disser que não tem interesse, já vai pagar R$ 300.000. Além disso, vai ter que ressarcir os gastos com terceiros, que é esse contrato com a Sanear, mais R$ 4.375.000. Ou seja, não tenho dúvidas, deputado Pastor Antônio, que em breve chegará a essa casa projeto de lei com o objetivo de privatizar a DESO. Outro tema também que é palpitante é a questão da Previdência Estadual. Nós estamos vendo aí, principalmente hoje a imprensa já noticiou que pode chegar a essa casa um projeto para aumentar a contribuição dos servidores estaduais, um aumento da alíquota dos servidores, ou seja, os servidores tendo que pagar essa conta. Além disso, o próprio Estado conseguiu, na última semana, junto ao Tribunal de Justiça, uma decisão favorável em um recurso e vai voltar a usar os recursos do FUNPREV. Provavelmente o Estado deve buscar aí quase R$ 200 milhões junto ao FUNPREV para tentar organizar, né, a vida do funcionalismo público. Nós vimos a inusitada situação que o Estado viveu também nesse período com o empréstimo do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. O Tribunal de Contas fez o seu dever de casa e emprestou ao governador R$ 12 milhões. E aí também a gente não sabe como foi feito, porque se for realmente um empréstimo, necessariamente precisaria de aprovação desse parlamento. Mas
o que se saiu na imprensa sergipana, o título foi empréstimo. Como é que foi feita essa transação? Qual é a forma que esse dinheiro vai ser devolvido? Como o governo pretende pagar ao Tribunal de Contas estes recursos? Temos também a questão da lei de responsabilidade fiscal. O gasto com pessoal, ainda acima do limite prudencial, está na casa do 47,8%. Ou seja, metade das receitas do Estado estão sendo gastas com pessoal. E eu lhe pergunto, deputado Moritz Matos, e a outra metade da nossa receita corrente líquida? Está indo para onde? Estão utilizando de qual forma? Já sei, não tem dinheiro. A resposta é sempre essa. Não posso fazer nada porque não temos condição. Lógico que nesse cenário nós temos também, como foi dito aqui pelo pastor Antônio, a questão da segurança, a questão da saúde pública, mais uma vez com a radioterapia. E aí, pastor Antônio e deputada Maria Mendonça, que saíram na frente com aquela questão da Clean Rádio. O procedimento, pela informação que eu soube, praticamente não anda. Não sei se o governo não tem interesse na contratação da empresa e aí prefere mandar para a Piraca, prefere esperar o hospital de cirurgia quebrar a máquina para as pessoas sofrerem na fila. Temos a questão também da educação do Estado de Sergipe, que os nossos índices, e aí a deputada Maria, na sua fala, vai falar também como piorou nessa última década. Enfim, o que não faltarão nesse segundo semestre são temas relevantes para a sociedade sergipana. Lógico, não esquecendo dos projetos de lei também dos deputados estaduais que tramitam nessa casa, que mais uma vez aqui eu peço ao presidente em exercício, deputado Jefferson, primeiro secretário da casa, que também a gente dê prioridade aos projetos dos colegas parlamentares. Nós fizemos um levantamento e percebemos que no primeiro semestre a nossa pauta foi dominada por projetos do Executivo, do Judiciário, do Tribunal de Contas. É a nossa missão votar essas matérias. Mas é inconcebível também um colega parlamentar apresentar um projeto e ficar parado essa matéria numa comissão. Eu acho que nós temos que ter também esse cuidado de analisar, de apreciar. Se tiver alguma questão constitucional, rejeita-se na CCJ. Se o mérito não for de interesse da maioria, rejeitemos. Agora, no meu caso, eu tenho um projeto aqui desde 2015 e que, infelizmente, ainda não saiu da primeira comissão. O deputado Moritz Matos deve ter alguns, mas como chegou, né, um pouco, deve estar até mais recente. Mas é outra questão que nós temos também que pautar esse segundo semestre. As nossas atividades também, enquanto parlamentares. Projeto do deputado Pimentel, eu me recordo de um, que é de fevereiro de 2015, que infelizmente não andou e até hoje eu não sei o desfecho. A gente ouve comentários que podem surgir as emendas parlamentares estaduais, podem não surgir, mas o deputado Luciano Pimentel deu uma luz em fevereiro, ainda protocolou no recesso, mas que também não foi apreciado. Ou seja, além dos temas que nós temos que tratar nessa casa, como o ticket alimentação da Polícia Militar, que está em R$ 8,00, como os atrasos constantes de salários, como a falta de reposição, o aumento da criminalidade, as nossas rodovias passando por sérias dificuldades. Quem cortou o Estado durante esse recesso viu quantas rodovias estaduais estão degradadas. Infelizmente, o governo faz a operação tapa-buracos, mas acho que com material, infelizmente, não de boa qualidade, coloca numa semana, na outra semana, nós já percebemos que, mais uma vez, persistem os buracos. Além disso, o governo dá um presente hoje aos sergipanos. Mas acho que é um presente de grego, deputado Pastor Antônio. Aumento da tarifa do transporte intermunicipal. 15% de reajuste a partir de hoje. Imagina o trabalhador que precisa vir de uma cidade para outra para estudar, para trabalhar, para resolver alguma coisa, que nesse cenário de economia, como falou o deputado Gualberto, um cenário complicado, mas o governo estadual deu esse presente, 15%. Lógico, tem que ter um equilíbrio entre o serviço prestado por quem o presta, mas não sei se nesse momento foi o ideal, mas o número escolhido foi o 15%, que fique esse número aí para a população analisar negativamente. Ou seja, quando você pagar mais, lembre quem foi que lhe concedeu esse reajuste. Foi assinado, inclusive, pastor Antônio, depois nós vamos trazer aqui,
pelo atual vice-governador Belivaldo Chagas, que é o presidente do Conselho Estadual de Transportes, que aumentou essa tarifa. Mas, para encerrar, ouço os colegas deputados, pela ordem, a deputada Maria Mendonça. Deputados, eu inicialmente para parabenizar a Vossa Excelência pela reflexão feita do momento em que vive o nosso Estado e a população. É, lamentamos e lamentamos muito, né, toda essa situação que aí está, mas o que falta, de fato, é vontade política. E essa vontade política é necessário se faz. A partir daí, planejamento. E a gente tem dito ao longo da história que sem planejamento não tem condições, porque o Estado tem uma equipe de excelentes técnicos, de pessoas qualificadas no governo do Estado, mas é preciso que haja esses dois itens, vontade política e planejamento. A partir daí, para dar uma informação, quando Vossa Excelência fala do problema do hospital de cirurgia, mais uma vez, a máquina está quebrada. Fui procurada por uma pessoa que é assistida e que está fazendo um tratamento lá no hospital e, assim, desesperada, porque já quebrou há alguns dias e disse que só chega o técnico esta semana para fazer o conserto da máquina. É lamentável. E lamentamos muito. E entendemos que o governo pode resolver essa questão, porque o SUS está aí para garantir esses pacientes que são levados a outros estados, como aqui em Arapiraca, Alagoas, como Teixeira de Freitas, na Bahia, em Salvador também. Esses pacientes poderiam estar sendo atendidos aqui pela Clinrad, que já está funcionando, em pleno funcionamento, e que o processo caminha lentamente para que, de fato, esses pacientes não tenham que deixar suas famílias, irem para outros estados fazer um tratamento que é traumático e que a ausência da família pode também influenciar no resultado do tratamento. Então, é preciso que o governo tenha sensibilidade. E a gente faz aqui um apelo, né, ao governador, para que se sensibilize no sentido de fato, colocar esses pacientes fazendo aqui e fazendo com qualidade. Não como o hospital de cirurgia, que está com um equipamento obsoleto. Deputada Maria, Vossa Excelência é a próxima inscrita. A senhora gostaria de ceder algum tempo? Pronto, concedo todo o meu tempo, por se tratar de um tema importante, todo o meu tempo e o meu pronunciamento fica para amanhã. Muito obrigada. Deputada Jorge, tem mais 20 minutos. Agradeço, deputada Maria. E é essa a nossa preocupação. E aí nós percebemos, e às vezes no meu caso, eu digo que é até frustrante, que são problemas desde 2015 que nós relatamos aqui, que nós nos manifestamos e que, infelizmente, o governo não consegue melhorar a vida do cidadão sergipano. Infelizmente, nós não torcemos aqui para o quanto pior melhor. Nós gostaríamos de ver, por exemplo, essa questão da saúde resolvida. Alguns pontos podem ter sido questionados nesse recesso. Por exemplo, eu questionei muito, pastor Antônio, a questão de um aluguel que a Secretaria via Fundação Estadual de Saúde está fazendo do antigo Mistão, R$150 mil por mês. Tive alguns embates com o secretário Almeida Lima, ele explicando que mesmo sendo R$150 mil por mês, geraria uma certa economia, porque os outros contratos estavam mais caros, mas mesmo assim chama a atenção. É um valor realmente hoje que, por exemplo, Ribeirópolis, até o ano passado, tinha a emergência 24 horas com a ajuda de R$100 mil do governo. O governo cortou essa ajuda. E aí nós vamos pagar de aluguel 150, ou seja, a população ficou desassistida lá, está sendo removida nas noites para o hospital de Itabaiana, superlotando o sistema, dificultando algo que a gente vê e que entende que poderia ser conduzido de uma outra forma. Nós vimos também a questão do SAMU hoje passando por dificuldades, pastor Antônio. Nunca visto o SAMU, que já foi referência. E aí, mais uma vez, o secretário disse que vai resolver, que vai comprar, que não sei o quê. Mas a gente percebe que fica muito no discurso. As ações demoram muito a ter efetividade. Então, nós, enquanto parlamentares, temos a obrigação, fomos eleitos para isso, para trazer esses temas
a essa casa, para debater toda essa problemática nesse ano. E aí, deputado Matos, veja que interessante, a saúde reclama que falta recurso, e o próprio secretário, depois eu vou botar um vídeo dele, que o problema do passado na gestão da saúde não era recurso, pastor Antônio, era falta de gestão. Ele disse que o problema da saúde do estado de Sergipe, olha que ele está falando do próprio governo dele, que ele está sucedendo. Já estão 10 anos controlando a saúde do estado, esse mesmo grupo. E ele disse, tem um vídeo que eu vou fazer questão de postar, gravado por ele, onde ele diz, o problema da saúde de Sergipe não é a falta de dinheiro, era a falta de gestão. A partir de agora, as coisas vão melhorar. E nós percebemos, a Fundação Hospitalar de Saúde, com um rombo estratosférico. Então, se foi falta de gestão, ele também tem o direito e o dever de apontar quem causou esse dano ao erário. Mas nós vemos, por exemplo, nesse relatório que foi publicado, do primeiro semestre, fechando o primeiro semestre, lógico que o governo tem todo o segundo semestre, mas nós vemos dificuldades como essa que a deputada Maria citou, do câncer. O governo gastou da sua receita 9,35% com ações de saúde. O mínimo constitucional são 12%. Ou seja, se pelo menos gastasse o dinheiro que é obrigado a gastar na saúde, a saúde poderia estar melhor ou não? É esse tipo de pontuação que a oposição em Sergipe vem questionar nesta casa também durante esse segundo semestre. O que nós queremos é contribuir para que a gestão realmente ande. Agora, dizer que o recurso diminuiu, não diminuiu. A despesa pode ter aumentado. E aí tem um quadro aqui que demonstra isso. Dívida consolidada do Estado de Sergipe no dia 31 de dezembro de 2016, 4 bilhões e 665 mil. Dívida consolidada 6 meses depois, em junho de 2017, 5 bilhões e 204 mil. De dezembro para junho, 500 milhões mais ou menos, 600 milhões, em 6 meses. Isso tipo de ação é que chama a nossa atenção e que nós trazemos para essa casa para que a gente possa, que nesse ambiente, discutir. Eu creio que os dados dos professores da Universidade Federal de Sergipe precisam ser muito bem debatidos nessa casa, inclusive o secretário da Fazenda, que já no jornal respondeu lá ao departamento, no dia que vier também prestar contas, do seu quadrimestre, ele tem que falar sobre isso. O que realmente aconteceu com o Sergipe nessa década perdida, comandada pelo governador Jackson Barreto. Mas ouço, antes de passar para o deputado Pastor Antônio, a deputada Maria Mendonça. Para mostrar, nós estamos, hoje foi aprovado um requerimento, foi lido o requerimento de nossa autoria, onde convidamos os três professores, idealizadores do projeto anuário socioeconômico de Sergipe, e o coordenador do DIES, para que eles possam debater, trazer de forma muito explícita este relatório e garantir a esta casa, a todos nós parlamentares, debatermos, esclarecermos dúvidas e até apresentar a propositura que possa melhorar a situação que aí se encontra. É necessário que todos nos unamos, Sergipe como um todo, para tirar Sergipe do caos que se encontra. Nós estamos com a segurança pública. Na minha cidade, deputado Geórgio, em 48 horas foram 5 homicídios. Sabe por que acontece isso? Porque falta o policiamento ostensivo. E por que falta? Porque a corporação não tem o quantitativo necessário, mas é preciso que corte de outras áreas e garanta a segurança pública à população, porque isso é constitucional, é dever do Estado, é obrigação do Estado garantir segurança à população. Então, eu quero agradecer a Vossa Excelência, mais uma vez parabenizar e dizer que esse requerimento que não foi colocado em votação hoje, esperamos que seja de forma imediata, que esses homens que fizeram esse estudo possam vir, esses professores possam vir para demonstrar a todos nós, a esta
Pode continuar, deputada. A importância de trabalharmos políticas públicas através do governo que possam garantir, reduzir esses índices tão agressivos. Mas agradeço a Vossa Excelência. Muito obrigada. E esperamos, deputada Maria Mendonça, que esse requerimento de Vossa Excelência, se possível, seja apreciado no dia de amanhã já. Os professores foram Luiz Rogério, Rodrigo Melo e Wagner Nóbrega, três pesquisadores do Departamento de Economia da Universidade Federal do Sergipe, que virão abordar esse tema de forma técnica. Eles vão vir fazer esse debate aqui de forma técnica e nós, enquanto parlamentares, precisamos ter conhecimento e até dialogar com essas pessoas para a gente poder evoluir. E ele colocou na apresentação que teve no Tribunal de Contas uma frase impactante na minha visão. Década perdida, que é essa última década que nós estamos vivendo aqui em Sergipe. Uma crise de governabilidade e de governança pública sem precedentes. Ou seja, quem está falando isso não é o deputado George, não é a deputada Maria, são pesquisadores, professores que analisaram, né, o estado de Sergipe nos últimos 10 anos e disseram: governança pública sem precedentes, uma crise de governabilidade. Ou seja, precisamos então ouvir essas pessoas para que a gente possa também contribuir nesse debate. E além da Polícia Militar, deputada, como a senhora falou, também precisamos que a Polícia Civil consiga elucidar os crimes. O número de homicídios que acontecem no estado de Sergipe, que ficam sem uma autoria definida, é muito alto, é mais de 90% de elucidação, fica na casa dos 5%, ou seja, isso gera impunidade e as pessoas vão continuar cometendo crime. E temos aí pessoas que já foram preparadas pelo próprio governo do estado de Sergipe, num concurso público realizado da Polícia Civil, mais de 200 jovens esperando ainda a sua nomeação. Mas ouço, pela ordem do deputado Pastor Antônio, e em seguida, deputado Molito Matos. Deputado George, eu parabenizo Vossa Excelência pelo pronunciamento e percebo que Vossa Excelência fez um rosário, uma geral nessa situação por que passa o nosso estado. O que me motivou a pedir uma parte de Vossa Excelência, um dos pontos, foi exatamente a questão do estado não ter ainda procedido o convênio com a CRIHAD. É um convênio que a clínica, nós não temos nenhum interesse, não há. O que nós estamos discutindo é a necessidade da população de ter um atendimento médico digno e mais cômodo para eles dentro do estado e com economia para o estado, porque não dá para entender. Esta clínica está localizada em Aracaju. O estado não pagaria um centavo a mais no convênio em conveniar com essa clínica. No entanto, mantém convênio com a clínica da Bahia, que tem que pagar passagens para a pessoa que vai tomar radioterapia e acompanhante, além de pagar a hospedagem, tanto na Bahia como em Alagoas. Aqui, tendo a oferta do mesmo serviço, com melhor qualidade, porque os equipamentos são novos, são de última geração, e não efetivar esse convênio. Quando estivemos na conferência da UNAR, entregamos ao ministro da Saúde, em mãos, um ofício, uma moção encabeçada pela deputada Maria Mendonça, levamos em mãos, entregamos a ele, comentamos com ele, disse que tinha conhecimento dos problemas do Sergipe e que ia analisar. Mas cabe ao governo do estado dar celeridade a esse convênio. Agora, a população, com o tratamento em intermitência, só prejudica a população e apressa um desfecho desagradável. Apelamos para o governo do estado, para o secretário de saúde, para que viabilizem o mais rápido possível um convênio para atender a população. Como já dissemos, nenhum deputado aqui tem interesse pessoal nisso, não. Agora, o que não dá é para ver a população sofrendo, pagando com a vida pelo não atendimento e tendo disponibilidade. E o proprietário esteve nessa casa dizendo que não gastaria nada mais e seria
pela tabela SUS o atendimento. Olha, se é o SUS quem vai pagar e a população está precisando e o serviço está disponibilizado, por que não fazer a quem interessa não viabilizar um convênio desse? Eu tenho certeza absoluta. Talvez se essa clínica fosse em outro estado, já estivessem fazendo isso. Acho que não dá para entender. Não dá para entender. Realmente, precisamos muito melhorar essa gestão. O anuário, eu estava ontem no Tribunal de Contas, quando estava apresentando o cenário da transparência em Sergipe, mas precisei sair um pouco antes da palestra dos técnicos da universidade para atender uma situação de saúde de alguém. Mas o que nós estamos vendo é que é uma década perdida. De 2007 para cá, o que está acontecendo em Sergipe é lamentável. De 2007 para cá, quando o Estado tinha um montante de dívida de menos de R$1 bilhão. Não melhorou em nada a qualidade de vida da população, mas o endividamento é estratosférico. Várias ações foram tomadas que contribuíram para isso. E hoje a população paga com sofrimento, com desassistência, com serviço de péssima qualidade, quando tem o serviço e a assistência não está tendo. Lamentamos profundamente e o sergipano está pagando muito caro por uma gestão que não vem correspondendo à expectativa. Pelo contrário, está levando o estado de Sergipe para uma situação cada vez mais difícil. Olha, se entregassem o estado do jeito que receberam, era muito bom. Pelo menos do jeito que receberam. Mas, pode ter certeza, as próximas gestões terão imensas dificuldades, porque estamos sendo levados para uma situação de não conseguir pagar aos aposentados, o IPES Previdência falido, o Estado com um orçamento de pouco mais de R$8 bilhões ano, já comprometendo R$1 bilhão e 200 milhões com Previdência por ano, e isso numa forma crescente. Aonde é que nós vamos parar? Aonde vamos parar? Infelizmente, é possível que o secretário de Saúde tenha razão. Falta gestão, mas continua faltando gestão. E não sabemos quando é que vamos ter uma boa gestão no Estado do Sergipe. Parabéns pelo discurso, Vossa Excelência. E vamos continuar. A nossa missão aqui é apresentar as realidades, discutir e apontar caminhos também, que é o que nós queremos fazer. Não torcemos pela degradação da gestão, por arruinar, não, queremos o melhor. Agora, enquanto o melhor não chega, vão ter que ouvir as nossas cobranças diariamente nessa casa, porque para isso fomos eleitos aqui como deputados estaduais. Parabéns e muito obrigado. E eu que agradeço, pastor Antônio, com certeza. Eu acho que essa é a reflexão nesse nosso primeiro dia para isso, para a gente perceber realmente que nós, nesse segundo semestre, temos um grande desafio. Temas importantes devem chegar aqui a esta casa. Nós vimos aí que no semestre passado faltou chegar alguns projetos que o governo mesmo prometeu e não cumpriu, mas é normal. Mas para encerrar, ouço o deputado Moritz Matos. Obrigado, colega Geraldo Passos, pela parte. E aproveito para parabenizar, porque Vossa Excelência trouxe esta casa os assuntos que com certeza irão dominar as discussões agora no segundo semestre. Problemas como a questão da venda da DES, que me parece, pelo dado que Vossa Excelência levanta, está todo vapor, né? Uma coisa é dizer que não quer vender, outra coisa é dizer que não quer vender e continuar o processo para que isso aconteça. Com certeza, mais cedo ou mais tarde, vai vir parar nesta casa e a gente vai ter que decidir qual o caminho da DES. Vossa Excelência foi muito feliz quando falou da questão das estradas. Eu fui até Porto da Folha fazer uma visita à Rio FM, uma entrevista, e de lá para cá tive os dois pneus do carro. Furou um, depois furou o outro, em buraco na estrada. Por sorte, estávamos ali pertinho do Siriri e deu para chegar até uma borracharia. Então, outro assunto que a gente, já no primeiro semestre houve discussão, já houve reclamações e alguns deputados usaram da tribuna para fazer essas reclamações, né? A questão da saúde, que ainda continua, nós tivemos aí a questão da maternidade de Capelas e outras situações que ainda continuam para ser resolvidas, né? E Vossa Excelência, como fala, uma década perdida, né? Feito pelos professores, por esses três professores, mostra o quanto o nosso Estado não fez o dever de casa e a gente precisa fazer. E quem paga essa conta, com certeza, é o povo
como foi bem colocado pelo pastor Antônio e pela deputada Maria, no sentido das, do serviço não estar sendo prestado de maneira digna para este povo. Infelizmente, essa é a situação. E, para encerrar, a Vossa Excelência falou que às vezes a gente prioriza esta casa, aí eu falo ao presidente, em exercício do deputado Gerson Andrade, a gente prioriza os assuntos do executivo e de outros poderes e os nossos não. Nós tivemos uma audiência pública. Pode continuar, deputado. Uma audiência pública que tratou aqui sobre a questão do turismo religioso, né? E, infelizmente, até agora, esse projeto, a gente não está, eu não sei nem onde ele anda. A gente precisa fazer com que ele ande. Outros projetos nossos, não. Eu ia reclamar do meu, mas o Vossa Excelência é de 2015, eu vou falar o quê? Né? Esta casa precisa tomar decisões, porque nós viemos para aqui para trabalhar, a nossa função é como Vossa Excelência colocou. Coloca em pauta, vamos para as comissões, vamos para o plenário, ou se aprova ou não. Agora, o que não dá realmente é para passar 2015, aí vem 2016, 2017, enfim, quer dizer, 3 anos para se fazer uma avaliação de um projeto, eu, na minha opinião, isso é um absurdo. Né? Quero aproveitar para pedir ao presidente, dia 10 de maio deste ano, nós demos entrada um requerimento para uma sessão especial para a doutora Elza Missano, em tratar aqui da defesa do consumidor. Infelizmente, até agora não saiu. Aproveito o requerimento de nossa autoria para que aconteça uma audiência pública que já está marcado, mas a gente não pode, para o dia 28 de setembro, a gente não mandou os convites ainda, porque esta casa ainda não decidiu se realmente essa data vai ser reservada ou não. Deputado, qual é o número do requerimento, por favor? Número 124. Obrigado e parabéns pelo belíssimo pronunciamento de hoje. Eu que agradeço, deputado Maurício Matos, finalizando, saudando mais uma vez todos os colegas nesse retorno de atividades. Muito obrigado. Não havendo mais oradores no grande expediente nem na explicação pessoal, encerrar a sessão, quero convocar um para amanhã no horário regimental. Declaro encerrada a presente sessão.